Olá. Conversa de músico traz para você mais um programa dedicado ao piano e a um pianista brasileiro. Arthur Simirro nasceu em Bagé, no Rio Grande do Sul. Iniciou os estudos musicais como autodidata no violão e depois passou ao piano. No repertório, obras do brasileiro Carlos Gomes, do polonês Całtaśik, do boêmio August Strindberg e do próprio Arthur Simirro. O concerto foi gravado com exclusividade pela TV Senado, na casa Thomas Jefferson, Asa Norte, em Brasília. Arthur Simirro teve aulas com Leandro Menezes Faber e foi aluno em várias masterclasses para pianistas. Ele tem realizado concertos no Brasil e em outros países, como Espanha, Alemanha, França, Suíça, Polônia, Bulgária, Nova Zelândia e Austrália. Simirro desenvolveu uma técnica interpretativa, que é chamada de Sistema Científico de Interpretação, onde as obras são analisadas levando em consideração os fatores históricos que envolvem compositor e obra com uma fidelidade à leitura da partitura no seu contexto composicional. Acompanhe o que o próprio Arthur Simiro tem a dizer sobre sua formação e sobre esta técnica desenvolvida por ele. Eu tive meu primeiro contato com música através do violão e o violão foi completamente de forma autodidata e naquele primeiro momento eu não conhecia repertório de música clássica nem nada. Por sorte acabei ouvindo a música de Bach e do, do carl Felipe Manuel Bach também em especial, sou Solfeggietto, e aquilo para mim fez muita diferença, eu uh, passei a perceber que havia um, um repertório in, imenso a ser explorado e por isso o meu interesse no piano, e assim eu fui formando uma rede de conhecimentos até que eu conheci o Leandro Menezes Faber, que é um pianista. A partir desse contato com o Leandro Faber, eu pude me dedicar a um estudo muito mais aprofundado e lapidado do piano, porque ele me deu cerca de 20 aulas me direcionando para o que eu queria, que era repertório virtuosístico. Rapidamente eu consegui assimilar uh, a técnica e tudo o que era necessário e me dediquei sempre de corpo e alma, então isso foi o que me fez chegar ao, ao ponto que eu, que eu estou hoje como pianista os pianistas hoje eles buscam muitas vezes imitar o pianista que eles gostam e não exatamente tocar o que a partitura pede, o que o compositor realmente queria. E isso chega a níveis que o público em geral desconhece. Chega a níveis de se ouvir uma melodia de Beethoven que não foi melodia de Beethoven, foi mero acompanhamento, enquanto a melodia que Beethoven escreveu não é mais executada. Sonatas dele, por exemplo, algumas sofrem esse grave problema e as pessoas a reconhecem por uma melodia que não é melodia. Então, o Sistema Científico veio uh, com a intenção de contribuir para uma leitura mais fiel, ou pelo menos, vamos dizer assim, para não so... paralelo para quem quer pensar mais o que Beethoven quer dizer com isso. Agora, Arthur Simirro fala sobre a importância da composição para ele. A composição para mim pareceu algo muito natural, porque. Toda vez que eu lia uma biografia de Bach, de Beethoven, eu percebia que eles eram intérpretes e compositores. Então esse mundo já nasceu assim para mim na pesquisa, eu já percebi que ser intérprete e compositor parecia ser algo normal. Depois eu fui perceber que havia uma, o que hoje há é uma certa separação muito grande, também devido ao academicismo, a necessidade de se especializar em uma coisa ou em outra. Só que eu acho interessante que no período romântico, por exemplo, você era necessariamente especializado nos dois. Franz Liszt era um compositor uh, importantíssimo, genial e que mudou muito na música. Foi ele quem influenciou Wagner e não o contrário. Uh, e ele era, além de tudo, um dos maiores pianistas daquele período e de todos os tempos. Então é, é possível, sim, uh, ser uh, pianista e compositor e uma vez que tudo isso foi, eu percebi isso tudo para mim foi natural ser o compositor eu, eu comecei a improvisar no piano comecei a estudar harmonia contraponto e comecei a perceber que era algo que simplesmente brotava jorrava ideias ideias em 2010 Simirro recebeu no Rio Grande do Sul o troféu Bravo Álvaro Godoy em reconhecimento a sua trajetória como pianista no Brasil e no exterior. E ele é reconhecido como um dos grandes nomes brasileiros da música virtuosa e para piano na atualidade. Veja o que o pianista tem a dizer sobre este assunto. O repertório virtuosístico é um repertório mais voltado para a expressão musical num sentido de limites, que, que, que acaba utilizando os limites físicos também, às vezes. Uh, então, quando se fala em uma tempestade de August Straddle, por exemplo, está se falando de uma obra em que não é simplesmente uma inspiração em tempestade, mas ela tem que soar de forma tempestuosa e a utilização do piano é total. Não vai se usar uma região, uh, só uma região central do piano, como algumas obras de Beethoven, mas vai se usar o piano inteiro, tem que se ter um controle expressivo e sonoro em cada nota. Que às vezes, uh, por mais que tenha que se ter controle em Beethoven, por mais que tenha que, que se pensar em todos os grandes clássicos de uma forma. construiu uh, muito depois de Beethoven, depois de Liszt e os seus alunos como Augusto Stradl contribuíram muito para essa evolução, só que eles nem sempre ficaram tão famosos mas eles fizeram repertórios pensando na evolução do piano o piano ainda está em evolução então esse foi o foco do meu estudo e é isso é basicamente a música virtuosística